e é hospedado num lugar muito estranho. Um tremendo casarão com os tipos mais esquisitos. Aos poucos, descobrem que se trata de um médico louco que realiza as mais absurdas experiências, criando zumbis que respondem a qualquer dos seus comandos. Hospital do Horror. Classificação 14 anos. A partir de agora, no cinema em casa. O que fizeram com a Judy? O que fizeram com aquela garota? Mais uma atração nos 15 anos do SBT. Uma distribuição Turner International.